eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo um vídeo muito top. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, depois de muito, mas muito tempo, eu vou trazer de novo aqui como salvar o traje dos paramédicos. O job link eu vou deixar no primeiro comentário fixado para você adicionar aos favoritos lá na Social Clube. E aí você vai vir para a sessão GTA Online Serviços Criados, ou melhor, adicionado aos favoritos. Vamos vir aqui a última equipe de sobrevivente e o paramédico é este aqui, que eu vou deixar aí tanto do verde quanto do azul. São dois trajes de paramédico. Ok? Do Huskai 70, criador aí de muitos anos. E aí você entra numa sessão de convite. Eu sugiro, chame um amigo. Se você quiser fazer também na sessão pública, pode fazer solo sem nenhum problema. Basta você convidar todos da sessão, se você tiver numa sessão pública. E no meu caso eu vou convidar o meu parceiro Ryan Bolt, Pedrão, meu parceiro de sempre aí, para estar me ajudando aqui a retirar este traje. Há muito tempo que eu não trago esse esquema, porque tomou vários hotfix, né? E então eu vou mostrar como está salvando este traje neste momento de 2023, ok? Se você já sabe, tudo bem, mas para quem não sabe, tá chegando no jogo agora, quer pegar um traje top, tá aí para você. O job link vai servir para o PS4 e PS5, ok, galera? Para essas duas plataformas. Olha só, aparecemos aqui com o traje. Veja que eu vou apertar o menu de interação, vou vir em inventário, acessórios e tá tudo errado no equipamento. Então eu vou colocar um óculos, você tem que comprar alguma coisa. Vou colocar uma luva, olha só, vou trocar a luva. Vou colocar uma branquinha aqui. Saio do menuzinho, agora apertem novamente o menu de interação. Estilo, venha em roupas iluminadas e prestem atenção, vai colocando setinha da direita até dar esse círculo amarelo no canto inferior direito, tá galera? Olha só, vai colocando setinha para direita, setinha da direita, até que dê ali o ícone, né, mostrando que tá salvando o que a gente tá fazendo. Feito isso, fecha o menuzinho. E aí, basta você puxar o telefone, como de sempre, né? Como de praxe, X, quadrado e X, para estar saindo do serviço. E aí, obviamente que a gente vai aparecer com o traje. Deu certo, e é isso aí. Ok? Bom, se você não faz parte do nosso Discord, então venha fazer parte da nossa trupe. Exatamente, tem sala para todas as plataformas, para fazer amizade, trocar carros, enfim. Venha para a trupe, se inscreva aí que o link está no primeiro comentário fixado também. Galera, aí basta você vir aqui numa loja de roupas ou na Harmonation, tanto faz, não vai fazer diferença. Vou tirar o acessório que eu coloquei, que é o óculos. E aí basta salvar em qualquer slot. Um traje top com cinturão também, que dá para passar para alguns trajes que você quiser fazer. Eu vou trazer também depois para quem não sabe, né? Mas eu vou estar atualizando. E aí é muito simples, galera. Rápido e fácil. Basta você adicionar aos favoritos na Social Clube. Comente, compartilhe, deixe seu like se você gostou e se não gostou também, mas para estar ajudando.
inscreva-se e ative o sininho para fortalecer sempre mais o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.